falar um pouquinho sobre como eu cheguei aqui. E aí depois eu abro para perguntas, tá? Aí a gente conversa bastante, vocês fazem perguntas. Pode fazer a pergunta que vocês quiserem, aliás, o que vocês quiserem. Não temos restrições. A gente pode falar dos assuntos mais polêmicos do mundo, se vocês quiserem. E só queria agradecer o pessoal da Vila Maria e da Vergueiro, que estão assistindo também. Estão aqui, Santa Mara também. O pessoal da Vergueiro e da Vila Maria estão assistindo a gente pra TV Uni 9, Thiago. Então, dá um abraço pra eles também. Um abraço pro pessoal da Vergueiro também. Bom, primeiro, antes de começar, queria dizer que é um prazer estar aqui, porque a Uni 9 é nossa parceira no Globo Esporte há muitos e muitos anos. Eu até agradeci o reitor agora, que quando a gente mudou o formato, né, em 2009, ele não tirou o patrocínio. Eu falei, obrigado pela força. Valeu por acreditar na gente. E eu durmo muito cedo. Então eu adoraria, sei que deve ter gente com TCC, eu adoraria atender todo mundo, mas 9h30 o tio tem que dormir. Eu acordo 5h30 da manhã pra fazer o programa. Vocês acham que é o glamour da televisão? Acho que eu chego ao meio-dia, eu tenho um camarim. Tem nada, tem nem mesa. Mas enfim. Eu acho que eu estava conversando com os professores de vocês e eu me identifico com muitos de vocês porque eu também levei a minha faculdade muito a sério, diferentemente de muita gente. Levei tão a sério que eu abandonei aqui a PUC. Eu achei que a PUC era ruim, não gostei da PUC, não gostava dos professores, não gostava do jeito que eles ensinavam, então eu abandonei a PUC, fui estudar nos Estados Unidos. Lá eu me formei, muito chique, né, velho? Foi mal. Lá eu me formei em telejornalismo e em psicologia. Lá eu estagiei na NBC, como disse o professor. Eu era do núcleo de investigação, então não fazia nada do que eu faço hoje. Eu usava câmera escondida, eu ia atrás de denúncia, trabalhava com a polícia. Fazia só investigativo. Foi bacana, quase me conquistou, mas eu resolvi voltar para o Brasil e fui trabalhar na Vanguarda, numa filiada da Globo em São José dos Campos. Tem alguém do Vale do Paraíba aqui hoje? Temos? Que região? Que lugar? São José? Morei 2 anos em São José dos Campos, conheço tudo lá. Jacareí? Fiquei lá 2 anos e quando eu cheguei na Vanguarda, eu tinha 24 anos. Me colocaram primeiro como produtor, depois eu fui ser repórter do geral mesmo, fazia buraco de rua, acidente de trânsito. Era muito, eu era bom demais, fazia acidente. Era super ruim, eu não conseguia nem gravar passagem, só nem segurar o microfone. O tempo foi passando e lá mesmo a Vanguarda tinha sido comprada havia pouco tempo pelo Boni, né, que era o chefão da Globo antigamente, e pelo Boninho, que é o dono do Big Brother hoje, o chefe do Big Brother. Eles compraram a Vanguarda e eles estavam a fim de pegar os horários optativos que a Globo dá de presente às afiliadas, são vários, e começar a colocar a programação original. Um desses horários optativos era da 1h45 de sábado. E me deram a missão de editar e apresentar esse programa da 1h45, que chama Vanguarda Mix, que eu fazia junto com a Giovanna Tominaga, que hoje está no Video Show. O programa deu certo. Isso foi maio de 2004. Uma super audiência na região, um sucesso enorme, graças a Deus, mas muito trabalho, muito mesmo. E ali, depois de 1 ano e meio fazendo aquilo, eu ainda estava com 25, eu achei que eu precisava estudar mais. E aí eu saí da Vanguarda, lá eu já era editor-chefe do núcleo de especiais, era o apresentador, era o editor do programa, e eu editava também o Papo Vanguarda, que era o programa do Vinícius Valverde, aquele cara que faz as entradas do Big Brother durante a programação. Só que eu achava que eu tinha que estudar mais. Aí eu voltei para São Paulo, que eu estava morando em São José, e fui fazer formação executiva em cinema e televisão na GV. E enquanto eu estava lá, eu mandei meu currículo para vários lugares, porque eu queria voltar a morar em São Paulo. E o único lugar que me deu bola foi o Sport TV. Foi o único. É bom dizer que quando eu voltei dos Estados Unidos, eu fui na Globo. E eu levei meu currículo lá. E ninguém me deu bola. Ninguém olhou na minha cara. E o dia que vocês levarem o currículo de vocês em algum lugar e não derem bola, não liguem, porque o que vai é 90% das pessoas não vão dar bola para vocês. Obrigadão, hein? É nóis. Na verdade, 95, eu tava querendo aliviar você. Mas é assim mesmo, é difícil. E a gente vai vendo o que aparece, vai fazendo, e eu tive a sorte de ser escolhido pelo Sport TV. Era uma vaga que estava aberta há muito tempo, e eu fui trabalhar no Sport TV. Só que eu fui treinado
nos Estados Unidos. Lá, o esporte, ele é feito por jornalistas, mas ele é entretenimento. As pessoas têm total noção de que esporte é show, é espetáculo. Quem já assistiu um jogo da NBA ou da ESPN sabe que é diferente. A transmissão é diferente. Tudo diferente. E eu vim meio com aquela cabeça. Eu fui treinado daquele jeito. Só que aí eu cheguei no Sport TV e as pessoas não pensavam daquele jeito. Então, por muito tempo, eu estava errado. Tudo que eu fazia estava errado. Tudo que eu fazia era destroçado na edição. Tudo que eu fazia era cortado. Toda brincadeira que eu fazia, eu tomava bronca. Qualquer coisa que eu dissesse na transmissão ao vivo, eu tomava bronca. Eu tomei relatório uma vez, porque eu falei, cara. Eu tava no Pro Rádio lá, foi meu primeiro evento Globo. Porque o Sport TV e a Globo são no mesmo prédio, né? Aqui em São Paulo. E aí, vira e mexe, um repórter do Sport TV faz coisa pra Globo e tal, e eu fiz o Pro Rádio, que era um negócio de skate, bike, aqui no ginásio Ibirapuera. E aí eu falei, cara, o Léo Batista me chamou no Globo Esporte, falou, tchau, eu falei, pois não, Léo Batista, aqui no ProRad. Sandro Dias se classificou em primeiro lugar, o cara foi super bem, tirou uma nota, e eu tomei relatório, porque eu falei, cara. Então, era um ambiente que, olhando para trás hoje, parece até que não existiu, porque era muito diferente. E chegou um momento em 2007, que eu achei que eu não ia dar certo lá. Logo depois do PAN, eu achei que não funcionava. E eu desisti. Falei, bom, quer saber? Eu vou sair daqui. Vou voltar para os Estados Unidos. Aí mandei e-mail pro meu chefe lá. Eu já me arrumei um esquema de ser estagiário de novo, mas trabalhar em Los Angeles, que é outra coisa. E tava tudo certo. Falei, bom, vou embora. Em 2009, em dezembro de 2009, vou vazar. Tava determinado. Ia ficar mais um aninho ali, ver se eu pegava uma Olimpíada. E pronto. Mas eu desisti. Que tudo que eu fazia estava errado. Eu chorei várias vezes. Vocês vão chorar também. O dia que vocês forem lá fazer a matéria. Estou com a matéria do século aqui. Olha aqui, olha a matéria do século. Vai chegar na edição. Você vai ver na TV e vai falar. Não foi nada disso que eu fiz, cara. O que fizeram com a minha matéria? Vocês vão chorar também. O editor de vocês na revista, no jornal. Vocês também vão chorar. Vocês vão chegar perto de desistir. Mas aí eu resolvi ficar mais um pouquinho. E aguentei. E aí, eu fui para a Olimpíada, e quando eu voltei da Olimpíada, eu fui contratado pela Globo. Então eu saí do Sport TV e fui só para a Globo. Isso era setembro de 2008, logo depois da Olimpíada. E aí, em dezembro de 2008, eu estava indo fazer a final, o último jogo do Campeonato Brasileiro, que era São Paulo e Goiás, no Gama, Distrito Federal. Gol do Borges impedido. Tava assim. Tava impedido, mas ninguém ia tirar o título do São Paulo. São Paulo ia ser campeão, mas o Borges tava impedido. Gol do Borges impedido, eu tava lá, eu fiz aquela matéria pro Globo Esporte. E no dia que eu embarquei para ir pra Brasília, então começou lá, era o número do Rio de Janeiro que eu não conhecia, era meu chefe lá, o Luiz Fernando Lima, que é o penúltimo nome que aparece nos programas esportivos. Ele é diretor da Central Globo de Esportes. E ele falou, olha, pensa aí. Em janeiro, a gente tá a fim de fazer umas modificações no Globo Esporte, então pensa em uns quadros. Eu falei, tá bom, pensar nos quadros aqui. Valeu, Luiz. Falou, um abraço. Fui no avião pensando nos quadros. Qual era o cenário naquela época? Em 2008, eu não sei se vocês lembram, vocês eram muito pequenos, mas... Em 2008, o Globo Esporte estava em rede pro Brasil inteiro. Vocês lembram disso? Era a Glenda e o Tino, numa bancada no Rio de Janeiro, e o Globo Esporte era em rede pro Brasil todo. Então... A gente estava aqui em São Paulo consumindo muita notícia de times que nada tem a ver com o estado de São Paulo, com todo o respeito ao Atlético Paranaense. Mas, por exemplo, a gente não quer saber do Flamengo, do Atlético Paranaense, tanto quanto a gente quer saber dos nossos times aqui, da nossa paróquia, certo? Então a gente estava nesse cenário. Eles queriam mudar de novo para regionalizar outra vez, porque eles cometeram um erro de transformar aquilo em nacional. Eu falei, tá bom. Só que, na verdade, o meu chefe não tinha me dado a notícia por completo. O que meu chefe queria fazer era me colocar de editor-chefe desse novo Globo Esporte em 2009. E aí ele colocou. E eu já tinha uma ideia. Porque quando eu cheguei lá em 2006, na minha segunda ou terceira semana, eu mandei um e-mail pro cara que me contratou. Falei, olha, eu tô assistindo Globo Esporte e tá chato. Tá ruim. Vocês precisam fazer umas modificações. Eu dei uma série de sugestões. Falei, olha, por que vocês não desligam o teleprompter? Todo mundo sabe o que é um TP, né? Mas, por que vocês não desligam o teleprompter? Vamos falar de videogame. Esporte eletrônico está crescendo. O Chaves é sempre uma ameaça. E é. Então a gente precisa... Verdade. Chapolin também.
Fresh Prince of Bel Air também. Então, é uma ameaça. Vamos falar de videogame. Quem sabe a molecada volta. É, vamos jogar sal nesse programa, entendeu? Vamos trazer um pouco a brincadeira do torcedor pra dentro também. Vamos falar um pouco mais a linguagem do torcedor, porque a gente dava notícia do rebaixamento e a do título com a mesma entonação, né? Aquela mesma linha isoelétrica. Daquele mesmo jeito. Então eu achava que faltava sal e desligar o teleprompter e mudar o cenário, fazer uma coisa mais física, botar comentarista no estúdio, analisar lance, fazer mais link, fazer mais entrada ao vivo. Eu escrevi isso em 2006. Ninguém me ouviu. Aí, em 2009, quando ele resolveu, em 2008, no final, quando ele resolveu me colocar de editor, eu peguei aquele mesmo e-mail que eu tinha mandado em 2006 e resolvi gravar um piloto. Gravei. E eles gostaram. E aí, no dia 12 de janeiro de 2009, a gente estreou o Globo Esporte com esse formato que ele está hoje. Só que... vou tentar explicar isso da maneira mais delicada possível para o pessoal da engenharia da Globo não ficar bravo comigo. São três estúdios lá. Os três estúdios. Cada um está ligado num controle. Todo mundo já brincou num switcher, né? Aqui sabe no estúdio TV como é que é. Então, o estúdio 2, que é o estúdio do Globo Esporte, está ligado no controle 2. O estúdio 2 também era o estúdio da Ana Maria Braga. E era o estúdio do Globo Esporte antigo, quando ele ainda era em São Paulo. Quando o Globo Esporte foi para o Rio, na mesma época, Ana Maria Braga foi para o Rio também. Então, o Estúdio 2 e o Controle 2 ficaram praticamente abandonados. Quando quebrava alguma coisa do Controle 1 ou do Controle 3, ao invés de mandar uma carta para a Sony no Japão para pedir a peça nova, o reflexo normal de um profissional de TV, que é consertar rápido, era ir até o Controle 2, abrir a máquina, tirar a peça que estava boa e repor no outro controle que estava sendo usado. Então, o Controle 2, que era o nosso controle, foi sucateado. E a hora que a gente colocou o Globo Esporte no ar, com quatro faixas de áudio, música e efeito especial, e o parceiro, né? Apertava play, estava tudo quebrado. Então a gente mandava rodar o 1, rodava o 2, porque o fio estava trocado. Aí você queria rodar o B, rodava o C. Você soma isso, um apresentador que estava começando, porque eu estava começando ali, fazendo aquele negócio. Uma equipe que estava se acostumando a um jornal que não tem teleprompter, que é o guia, é a bíblia dos telejornais. Não tem. Então você tem uma fórmula da desgraça. E foi uma desgraça. As três primeiras semanas de Globo Esporte foram uma desgraça. Eu não quero voltar no tempo para lá nunca mais. Se eu chegar no céu e São Pedro falar, por que você não vai lá para 2009? Não, 2009 me manda para o inferno, mas 2009 eu não quero de novo. Nunca mais. Com o tempo a coisa foi andando. Por alguns momentos, meus oráculos, meus chefes, se assustaram com alguma coisa que eu fiz ou falei e tentaram falar, poxa, será que não é melhor desistir? Ou será que não é melhor voltar atrás? E aí acho que meu mérito foi ser teimoso, falar, não, deixa comigo que eu sei o que eu estou fazendo, vai dar certo, confia em mim que a gente vai conseguir. E eu prometo tal número de audiência. Quando chegou em maio, eu atingi o tal número de audiência. Então, essa parte a gente resolveu. Só que eu estou contando tudo superficialmente para vocês. Agora eu vou contar a parte interna. Eu era o repórter mais novo de todos. E de repente eu virei chefe. Que bonito. É bonito, né? É, super bonito. É lindo. Vocês não sabem o que eu sofri. Algum de vocês aqui já é chefe em alguma coisa? Ah, é? Mas vocês vão ser. Vocês vão ser. Estava conversando com o Reitor agora, o filho dele é super moço, já dá aula e tal. É um sofrimento. Porque o jovem, o cara que sai da faculdade, ele está errado. Tudo que você disser no seu estágio está errado. E as pessoas têm medo de tudo que é novo. Então eu estava lá num formato novo, eu era chefe dos caras de novo. E tem uma coisa que eu ainda não contei para vocês, mas assim, eu sou filho de um diretor da área comercial da TV Globo. Agora tá tudo explicado, né? Ah, agora tá tudo explicado. Eu sempre deixo isso pro final. O meu pai não trabalha no jornalismo. O meu pai não é nem do prédio do jornalismo. O meu pai nunca entrou na redação. O meu pai trabalha em outro prédio. O meu pai é do comercial. O meu pai faz uma coisa completamente diferente. Meu pai trabalha com publicidade. Meu pai é presidente do CONAR. Estudou bem. Conto pra vocês.
Meu pai nunca me ajudou em nada. Não? Ah. Ah. Liga lá no RH. Ele não só nunca me ajudou em nada, como se ele quisesse me ajudar, eu não aceitaria. Óbvio. Ah. E ele também não ofereceria. Eu acho, e eu sempre disse isso lá, que o fato do meu pai trabalhar na Globo não pode nem me ajudar, nem me prejudicar. E aqui tá me prejudicando. Né? Todo mundo vai desconfiar, sempre. Então, quando eu entrei, essa matéria tava boa, mas ele é filho do diretor. Ah, essa matéria tava muito boa, mas ele é filho do diretor. Ah, ele foi promovido, mas ele é filho do diretor. Ih, o programa deu a audiência que ia dar. Ih, o programa é um sucesso. Putz, ele ganhou 2 prêmios. Ih, ah, mas ele é filho do diretor. E aí agora já mudaram a história lá na Globo. Agora a história já não é que eu sou filho do diretor. A história é que a Globo, que desde que eu era pequeno, a Globo me pegou e me treinou. Eu sou um cavaleiro Jedi, entendeu? Agora a história mudou. Porque aquela história do filho do diretor não cabe mais no que aconteceu. Então agora a história é que eu fui treinado desde pequeno. Eu sou uma arma letal. Eu fui treinado desde pequeno. É um absurdo. Eu sou obrigado a conviver com cada coisa. E eu nunca reagi. Eu nunca me defendi. Eu nunca bati boca. Eu sabia quem falava mal de mim. Eu sabia quem achava que eu estava lá por causa do meu pai. Sei todo mundo. E eles estão lá comigo, trabalham comigo. Eu sei quem são. Mas eu nunca fiz nada contra eles porque eu acho que não vale a pena. Meu objetivo era sempre maior, eu sempre quis outra coisa, nunca bati boca. Só teve uma vez que uma dessas pessoas, que eu sei que vivia falando mal de mim nas minhas costas, veio falar, ô, meu, tua matéria tava muito boa hoje, cara, irado. Eu falei, você gostou? Gostei demais. Não, genial. Eu falei, foi meu pai que escreveu. É que essa eu não aguentei, entendeu? Eu tava... Depois vira úlcera, cara. Você não fala, vira úlcera. Aí, deixa eu ficando, né? Não podia desperdiçar essa. Aí, teve uma vez também numa reunião do Sport TV, assim, tava todo mundo junto, todos os produtores, repórteres e tal. E aí eu levantei pra ir embora mais cedo, pedi licença. Ô, vai embora mais cedo! Eu falei, não, é que meu pai vai ganhar um prêmio de propaganda e a entrega do prêmio é em Campinas. E como vocês sabem, ele arrumou esse emprego pra mim, eu precisava puxar o saco dele. Aí ficou aquele clima, cara, na sala, ficou tudo cri, cri. Todo mundo tirando o pelinho, outro mexendo no celular, dando um cara disfarçado. Mas enfim, tô vivo. Só que não é legal ser promovido nesse ambiente, entendeu? E eu tive alguns problemas. Mas acho que eu resolvi todos. Então, se eu pudesse dar uma dica pra vocês. O xilique, né? O nervosismo, ele é útil. Ele é necessário. Mas quanto menos você fizer, melhor, porque dá mais credibilidade para ele. Então, no dia que eu resolvi brigar, eu precisei brigar 2 vezes feio lá no começo do Globo Esporte, foi um susto tão grande para as pessoas me verem falar um palavrão e perder a paciência, que valeu a pena. Porque eu aguentei firme muito tempo, quieto, né? Então ali valeu a pena. Teve um repórter que chegou para mim, não tem nada a ver com meu pai, mas só eu falar da dificuldade, e falou assim, tô aqui há X anos, já vi X mudanças no Globo Esporte, já passaram por aqui Y editores-chefes e eu vou dizer pra você, não vai dar certo de novo. Você não vai conseguir. Esse negócio de videogame não tá com nada. Esse negócio de fazer uma edição mais agitadinha não tá com nada. Fazer mais solto não tá com nada. Você não vai conseguir. Foi, tudo bem. Beleza. E aí, pelo menos ele teve a hombridade de chegar pra mim depois de 8, 9 meses de programa e falar, não, tá, eu tava errado, tá tudo bem. Deu certo aí. Parabéns, mas... Então eu acho que maio de 2009 foi a mudança. Foi ali o final do Campeonato Paulista, a gente se estabeleceu. Acho que as pessoas entenderam o que era. E eu entendo, muita gente fala assim, poxa, Thiago, no começo eu não gostava de você, mas agora eu acho legal. E eu concordo com essa pessoa, porque se eu era telespectador do Globo Esporte, sempre fui, sempre gostei. Se eu estou na minha casa e no dia 10 de janeiro de 2009, era um sábado, o Léo Batista da Boa Tarde, naquele estúdio com a bancada lá no Rio. 2 dias depois, sem aviso, sem alarde, sem promoção, sem chamada, aparece um moleque totalmente louco, falando rápido, num estúdio diferente, eu também ia assustar.
Eu também falava, meu, o que, que fizeram com o Globo Esporte? Quem é esse estagiário, meu Deus? Eu também ia fazer a mesma coisa, eu também ia reagir da mesma forma. Então eu entendo, eu sou grato que as pessoas, muita gente acha que as pessoas são quadradas e reacionárias, eu sou grato que elas tiveram paciência e entenderam o negócio e aceitaram o Globo Esporte. E a minha maior alegria hoje é andar no shopping e não ver o boleiro, porque isso aí é brother, isso aí eu sei que vai ver o programa. É ver uma senhora chegar pra mim e falar assim: poxa, nunca assisti esporte, mas eu assisto o Globo Esporte agora por sua causa, acho legal. Isso pra mim é a melhor coisa. Né? É ver a minha avó, é ver a... Isso é a melhor coisa. Não só pra mim, mas pra equipe inteira. A gente faz o Globo Esporte pra quem não gosta de esporte. E agora eu vou entrar numa parte mais técnica que pra vocês jornalistas acho que vai fazer sentido. A televisão aberta, ela conversa com as pessoas em várias camadas. Naquele horário do Globo Esporte, eu tenho o moleque que está indo para a escola almoçando, o moleque que está chegando da escola. Eu tenho a mãe dele, eu tenho o avô dele, eu tenho a avó dele, eu tenho a irmã dele, eu tenho todo mundo. No interior, porque eu também faço Globo Esporte no interior, eu tenho o cara que vai almoçar em casa, e são muitos. A audiência no interior é um absurdo. Como é que eu vou falar com toda essa gente ao mesmo tempo? Primeiro, não dá pra falar com todo mundo, esquece. Então eu tenho um limite de audiência, eu tenho um teto, que foi onde a gente chegou. Foi aquele número que eu prometi, que estudando a planilha, e eu estou alucinado por planilha de audiência, eu achei que ia dar aquele número e a gente conseguiu. Dá pra ir um pouco mais, dá um pouquinho mais pra cima, eu acho. A gente conseguiu. Então, como fazer o Globo Esporte? Vou falar coisas aqui que vocês não assustem, tá? Entre uma imagem do Henrique do São Paulo com camisa e uma imagem do Henrique sem camisa, eu vou sempre pedir pro editor colocar sem camisa, porque pro goleiro, pro cara que joga bola, o cara que gosta de futebol que nem eu, a gente tá acostumado a ver cara sem camisa, quem joga bola sem camisa, pra nós tanto faz como tanto fez, é do futebol ter um cara sem camisa, mas pra irmã desse cara não é? Talvez o Henrique sem camisa seja bom. Real Madrid tem o Cristiano Ronaldo. Só que a nossa mãe, a nossa avó, talvez prefira o Mourinho. Então eu vou dar uma valorizada no Mourinho, eu vou falar da roupa dele, eu vou falar da roupa do Leonardo. Eu vou dar notícia, a notícia tá lá, o placar tá lá, quem foi expulso tá lá, o amarelo tá lá, a história do jogo tá lá. Mas a gente vai dar uma floreada pra conversar com essas outras camadas que estão lá vendo o programa também. Às vezes a gente pega um treino qualquer e trilha com uma música do Crepúsculo. Pra nós não faz a menor diferença, é uma música que tá tocando. Mas pra menina que tá ali, do lado do irmão dela vendo o Globo Esporte, eu falei com ela, fez toda a diferença. Então essa é uma fórmula que a gente usa lá, que dá um trabalho do cão, cara. Porque isso requer muito trabalho. Isso não é uma coisa que a gente vai fazer de manhã, isso é uma pesquisa que a gente vai fazer à tarde. A gente tá ligado no que tá acontecendo, a gente lê o Twitter, a gente conversa com as pessoas, a gente vem às faculdades, a gente conversa com as crianças, a gente precisa entender o que tá acontecendo no mundo. A gente precisa saber o que é iCarly, a gente precisa ver Nickelodeon, a gente precisa ver o que está acontecendo. É verdade, a gente precisa ver isso. A gente precisa ter essa cultura. Por causa do sucesso do Globo Esporte, de atrair um público que não gostava de esporte, a gente ganhou de presente central da Copa. E deu certo também. Foi muito mais fácil do que o Globo Esporte, porque o choque inicial do Globo Esporte foi exatamente porque ele já existia e a gente transformou sem avisar. A Central da Copa era um formato inédito, então foi muito mais fácil aceitar e graças a Deus foi um sucesso. Segundo a pesquisa que a Globo fez, acho que foi o programa mais assistido da Copa e o que as pessoas mais gostaram e sentem falta. Então a gente volta na Copa América agora com a Central da Copa América, mais 30 dias de trabalho para nós com o Globo Esporte. E é isso. Estamos vivos e... com 2 anos e meio, o programa está estabelecido, está mais fácil de fazer. Eu tenho 4 ilhas de edição, 8 pessoas trabalhando comigo, mais uma produtora, então são 8 editores, né? 4 duplas de edição. E um editor-chefe que acorda às 5h30 da manhã, 6h40 está na Globo, lê tudo e só volta para casa bem tarde. E agora ele está disposto a responder as perguntas da plateia.